Elivaldo Barbosa, boa tarde para você. Olá, Joelson, boa tarde. Boa tarde para você que nos acompanha. Elivaldo Barbosa, os servidores da Gespisa estão insatisfeitos porque não estão podendo contar com plano de saúde. E o pior, reclamam que os descontos estão sendo feitos de forma consistente. Uma queixa que envolve, mais uma, né, que envolve a Gespisa, que hoje está prestando serviço de distribuição de água e esgoto em alguns pontos do estado e não mais na capital. Exatamente. Na zona rural da capital, onde há algumas comunidades assistidas pela Gespisa, e no interior do estado, onde não existe um sistema autônomo de esgotamento sanitário e também de distribuição de água. É uma situação difícil, né? Complica. Complica. O repórter Christian Souza traz as informações sobre esse problema. Vamos ver. Essa mulher preferiu não ter a identidade revelada. Ela trabalha na Gespisa há 42 anos. Na manhã de ontem, ao procurar atendimento em um hospital, descobriu que a consulta não foi autorizada, já que os atendimentos do plano de saúde dos empregados da Gespisa foram suspensos por não repasse no pagamento feito pelo governo do estado. Ela disse, ai, mexeu, aí ligou para pedir autorização. Quando liga, ela diz, minha filha, não dá certo hoje, porque o seu plano está suspenso. A Gespisa tem hoje 1.200 empregados. Cerca de 4 mil pessoas, incluindo os dependentes, precisam hoje de atendimento pelo plano de saúde, incluindo até hemodiálises, quimioterapias e outros procedimentos de emergência. Um detalhe, todos os meses o valor do plano de saúde é cobrado no contra-cheque. Todos os meses conta no contra-cheque e agora é mensal a suspensão do plano. Que custava aquela suspensão, mas agora não, está quase virando rotina. A trabalhadora prejudicada precisa marcar a data de uma cirurgia e agora vai ter que aguardar até que o problema seja solucionado. Agora aguardar, vai esperar até não sei que dia, porque hoje é só comentário de negociação. Eu acredito que não houve, porque à tarde meu esposo não foi atendido. Em nota, a Gespisa informa que os repasses do plano de saúde estão sendo feitos conforme acordado com representantes da prestadora de serviço. O pagamento total das faturas atrasadas deve ser concluído até o mês de março deste ano. A assessoria de imprensa não respondeu ao questionamento da trabalhadora que pretende saber como agir no caso de ter atendimento negado, como foi o caso de ontem. Já o plano de saúde que presta o serviço preferiu não se pronunciar sobre o assunto, pelo menos por enquanto. O fato é que o desconto está acontecendo e os trabalhadores lá estão queixosos.